Olá pessoal, estou de volta com mais um vídeo hoje para vos mostrar aqui a nova aquisição da estação Alfa Bravo, o Alfa Lima Zetage BV135, ok? Ele já está aqui bem quentinho mesmo, ok? Na temperatura, cabo 213, antena 827, ok? Outra aquisição aqui para a estação Alfa Bravo. A antena Ringo manteve-se. Aqui está ela. O rádio top, é um vintage, um clássico, manteve-se para poder trabalhar aqui com o linear, não é? Bom dia, daqui estação Alfa Bravo. Vamos ver? Bom dia, daqui estação Alfa Bravo, o operador Alfredo Paulo, alguém se encontra em frequência, Roger. É um focador linear. É bem bom, muito bom. Bem, não preciso de mais potência. Estou contente. Está a chegar bem. Bom dia, daqui estação Alfa Bravo, o operador Alfa da Paula, alguém se encontra em frequência, câmbio. Pois é pessoal, vou me despedir de vocês, espero que vocês tenham gostado deste bocadinho, gostado da minha companhia, tenham gostado da nova aquisição aqui para a estação, ok? Vocês subscrevam o canal, partilhem com os vossos amigos, não se esqueçam de deixar aí aquele like, ativem aí o sininho para receberem todas as notificações, ok? E a gente volta a se encontrar no próximo vídeo. Um abraço e um bom fim de semana.